Pessoal, bom dia para vocês. Vocês me ouvem bem? Pessoal, bom dia. Vocês me ouvem? Eu te ouço, Goiano. Ah, Bom dia. beleza. Tá me vendo aí a imagem? Porque sumiu a minha telinha aqui. Tá Sim. beleza, né? Normal, tranquilo. Muito bom. Posso mandar ver, Imagens, né? pode mandar ver. Eu entrei só para ver como é que tá. Oh, te agradeço. É bom que me dá confiança te ver aí, Rômulo. Bom dia para você, viu? Bom dia. Eu tô sem câmera. A câmera tá com um probleminha, mas Mas você tá está me tudo vendo? certo. Então Tô tá te bom, meu vendo, tô querido. te ouvindo bem. Bom Vou mandar demais, hein? bala aí. Eu Muito só vou obrigado. esperar mais um pouquinho para ver os alunos entrarem e depois eu saio. Fica à vontade. Maravilha, obrigado pela força aí, viu? Imagina, eu que agradeço. Vamos lá. Pessoal, bom dia para vocês. Meu nome é Alessandro Goiano. Eu vou trabalhar o conteúdo de História do Brasil com vocês, a priori, quinzenalmente, com 2 aulas a cada entrada. Então, hoje nós vamos conversar das 7h10 até as 8h50. Então, eu vou passando os slides, a gente vai conversando, vai trocando uma ideia, e vocês tendo dúvida, vocês vão entrando aí, fazendo perguntas aí pelo chat aí, ou mesmo pelo microfone, abrindo para falar, e a gente vai seguindo. É bom de vez em quando vocês me dão um retorno, para eu saber que está tudo bem, né? Que vocês estão me acompanhando, o slide está beleza, não tem nenhum problema. Qualquer coisa, vocês dão um grito aí, tranquilo? Bom, apesar da gente trabalhar com a história do Brasil, essa primeira frente, ela começa na Baixa Idade Média Europeia. Ela vai fazer esse gancho aí, trazendo de lá para cá. Então, ela começa falando de Baixa Idade Média Europeia e vem depois para a expansão marítima, para só então ela chegar no Brasil. Só que para eu falar de Baixa Idade Média, eu preciso contextualizar para vocês a Idade Média de um modo geral, né? E quando a gente fala de Idade Média, nós estamos falando de um modo de produção que está em processo de transição para um outro modo de produção, que será o capitalismo. Esse modo de produção que está em crise é o modo de produção feudal. Então, o que eu optei por fazer hoje? Eu optei por dar um panorama sobre o período feudal com vocês, sobre o feudalismo, né, que é a marca da Idade Média. Aí a gente leva para a crise, e da crise a gente puxa para a expansão marítima comercial. Tudo bem? Então nós vamos falar um pouco a respeito de feudalismo, vamos caracterizá-lo, vamos mostrar a crise que ele passou, ou as crises que ele viveu, e depois a gente vai para a expansão marítima e comercial. E nesse sentido, a gente completa as 2 aulas de hoje. Tudo bem? A qualquer momento, né, eu vou perguntar, vou fazer pausas aí, para que vocês possam ter as suas dúvidas atendidas. Qualquer questão de som, se estiver muito alto, muito baixo, vocês me dão um feedback aí, por favor. Tranquilo? Então vamos lá, moçada bonita. Quando se fala. Peraí, não tá, hein? Quando se fala. Pronto. Quando se fala de Idade Média, nós estamos falando de um modo de produção que vigorou na Europa por pelo menos 10 séculos, do século V ao século XV. E esse período denominado de Idade Média, ele não tinha esse nome na época, né? Esse nome ele vai ser dado muito depois, lá pelo pessoal do Iluminismo, quando se referindo ao período anterior ao Renascimento, eles vão denominar aquele período de Idade Média. Porque naquela visão, um tanto quanto preconceituosa, a Idade Média, ou aquele período do século V ao século XV, tinha intermediado a beleza da cultura clássica greco-romana e o renascimento dela em um outro momento no continente europeu. É um termo preconceituoso, mas acabou sendo consagrado pelo Idade Média. Falar de feudalismo é falar desses 10 séculos aí.
Aqui tem para vocês aqui a imagem de um livro denominado A Idade Média Explicada para os Meus Filhos. É de um medievalista chamado Jacques Legoff, que é uma das maiores autoridades no ensino. Então, ele tem um livro aí bem didático, bem simples, uma linguagem muito fácil, em que, como o próprio título diz, ele vai explicar para as crianças, né, para os filhos, o que que ele entende como Idade Média. E existe muita coisa aí que ele desmitifica. Bacana mesmo, fica aí a referência para vocês. Vocês veem aí a imagem de abertura do slide, o Castelo de Labrée, que fica na França, nos arredores de Paris, e é onde viveu o escritor Montesquieu, aquele da teoria da tripartição de poderes, né? Legislativo, executivo, judiciário, e que é um castelo medieval, como ainda existem muitos na Europa. Então vamos falar um pouquinho a respeito desse período histórico aí com vocês. Bom, eu coloquei aqui uma periodização para que vocês se situem no tempo e no espaço. Então, está aqui, ó. A Idade Média começa com a queda de Roma, ou Império Romano do Ocidente, que se dá no século V, aqui por volta de 476, e vai até o século XV, até a tomada de Constantinopla pelos turcos, aqui em 1453. Então, esquematicamente, a gente coloca assim, ó. Do século Do século V ao século X, nós temos o período da formação do modo de produção feudal. Esse período seria a Alta Idade Média. O negócio começa lá, né? E depois do 10 para frente, até o 15, seria a Baixa Idade Média. Só você pensar que o baixo é o que está mais perto de acabar. É a foz do rio, né? É quando ele vai chegando no mar. Então, olha só, você tem um período de formação do século V ao século X. Depois você tem um período de apogeu, que vai mais ou menos aí por volta do 13, e um período de crise a partir daí. Então nós temos aí o período da idade caracterizada para vocês, durante o qual teremos a existência do modo de produção feudal. Então o feudalismo é o modo de produção existente na Europa por pelo menos 10 séculos, do século V ao século XV. Alessandro, depois do século XV não existiu mais feudalismo? Alessandro, Olha, na Oi. desculpa te interromper, você vai ter que começar de novo, porque faltou um detalhe. O quê? Não tem nenhum aluno na sala, porque você tem que aceitar a entrada deles. Eu acho que eu aceitei, não? Não tem nenhum, tá só eu e você. Olha. E eu tinha entendido que eu tinha aceitado, veio um mensagem, então eu vou refazer o processo aqui, pode Tá, ser? sinto muito, né? Não, tranquilo, a gente vai aprendendo junto também. Claro, claro, tá tudo Eu vou tranquilo. fechar. É só o mesmo Só tá eu e processo, você. né? Você sabe como aceita aí, né? Ele vem uma mensagenzinha, né? Isso. Aí é só clicar em aceitar. Exato. Já apareceu para você? Tinha aparecido uma. Mas eu vou fazer de novo e aí provavelmente essa mensagem virá Se você novamente, observar, não, nós estamos aprendendo também. O participante aí, só tá eu e né? Ah. você, dois. Não, aqui para mim tá 9. Ah, então apareceu mais agora. Aqui, ó, tá 9 aqui. Só que aqui, ó, tá. Tem que admitir, né? Tá em Exato. sala de espera. Aí Exato. para isso eu tenho que começar de novo, né? Infelizmente, tá? Pois é, tem que refazer o processo. Não pode ser admitir agora e voltar ao slide, não, né? Pode, não, admite, volta o slide e manda bala. Ah, tá. Não precisa abrir e fechar, não. Não, Aí, não, não. admitir todos, ingressando, ingressando. Ó, parece que agora vai dar certo. Não, não Não. tem. Tá só eu e você. Olha. E eu tinha entendido que eu tinha aceitado, veio uma mensagem, então eu vou refazer o processo aqui, pode ser? Ah, sinto muito, né? Não, tranquilo, a gente vai aprendendo junto. Isso, acho que agora deu certo, né? Aí já estamos com seis alunos, além de você e eu. Ah, tá, então tá certo. Tem um total de 8 aqui, ó. Apareceu agora o Isso. Rafael, vou admitir. Eu volto o slide aqui, sem problema. Tranquilo. Tá, Agora obrigado. deu Bem, certo, né? boa aula para vocês. Deu certo. Muito obrigado pelo retorno aí, viu? Imagina, que é isso. Estamos juntos aí. Online, remoto não é brincadeira. Cada detalhezinho escapa. Mas Maravilha, boa agora aula aí sim. para vocês. Tudo de Obrigado, bom. Rômulo. Pessoal, bom dia para vocês. Agora sim, né? Todos em sala de aula, né? Me dá um retorno aí, só para eu saber que vocês estão comigo aí. Sim. Ah, maravilha. Vocês desculpem aí o contratempo aí. Hoje é a minha primeira vez com o Zoom. Então vamos ao trabalho agora. Bom,
Bom dia para todos vocês, né? Meu nome é Alessandro Goiano, pode me chamar de Alessandro, pode me chamar de Goiano, fiquem à vontade. Eu sou um dos professores de história que vou trabalhar com vocês. O outro é o Andrezão, ele vai tocar geral e América com vocês e eu vou fazer a parte de Brasil, tudo bem? Sou natural de Itumbiara, terra de gente famosa, né? O Dante, que era jogador da seleção brasileira de vôlei, já aposentado. Eu, esse professor que vos fala, e a dupla sertaneja Jorge Mateus. Então, vocês estão em ótima companhia a partir de agora. Então, nossos encontros, a priori, eles estão quinzenalmente, na segunda-feira com 2 aulas, aí daí a 15 dias eu volto, eu alterno com a professora Edna. Então, vou trabalhar com vocês aí, com vistas aos concursos que vocês vierem a fazer nesse ano de 2021, o ano pandêmico, né? Então, vamos lá, moçada, sem mais delongas. Qualquer dúvida aí, vocês me abordem, né? Façam perguntas, de vez em quando dá um sinal aí para eu ver que vocês estão aí, e aí a gente vai tocando aí. Desculpa novamente aí a demora em aceitá-los, mas eu achei que o negócio era mais ou menos automático. Todo mundo pronto? Podemos tocar agora, moçada? Sim. Vambora, Sim. vambora, vambora. Maravilha, obrigado pelo retorno. Galera bonita, apesar de a gente começar a falar de história do Brasil, mas eu preciso retomar com vocês agora o período da Idade Média Europeia, que é o período que vai ali do século V ao século XV, para a partir desse período, desse processo, eu puxar para a história do Brasil. Então, na verdade, embora o nosso conteúdo seja Brasil, a gente começa na Idade Média Europeia. E falar de Idade Média Europeia é falar do modo de produção feudal, que é o modo de produção que vigorou na Europa por pelo menos 10 séculos, século V ao século XV. Goiano, só tem feudalismo nesse período? Não. Segundo o historiador Jacques Le Goff e outros bons historiadores, ainda existem características feudais até o século XVIII, até você chegar à Revolução Francesa, até você chegar à Revolução Industrial. Mas o período da maturidade, o período importante mesmo, é esse do século V ao século XV. Então, a gente vai caracterizar esse modo de produção feudal para vocês. Daí, eu vou puxar para as crises, eu trago para a expansão marítima comercial. Daqui a 15 dias, quando a gente voltar a se ver, eu já estou em história do Brasil com vocês. Daí, vocês vão ter ideia de onde é que as coisas surgem, né? Da onde foi a origem do processo todo. Vocês veem aí no slide de abertura de feudalismo o Castelo de Labré. Esse castelo foi onde viveu Montesquieu, um dos ícones do iluminismo, que vai defender aquela teoria da tripartição de poderes, né? O legislativo, executivo, judiciário. E ele é um dos inúmeros castelos medievais que você ainda encontra pela Europa. Eu acho muito bonito, coloquei aí para abrir a nossa aula de hoje. Foi aí que Montesquieu escreveu o seu famoso Espírito das Leis, né? Mas não vejo mérito nenhum nisso, né? Se eu aqui em casa, debaixo do pé de acerola, já consigo escrever uma poesia, imagina você dentro de um castelo desse, tomando um bom Bordeaux, né? E o um mordomo te servindo ali. Você escreve até a nova teoria, a nova lei da gravidade, né? Meninos, tem um livrinho aqui muito bacana, um paradidático, do Jacques Le Goff, que é um dos maiores medievalistas que nós temos, A Idade Média Explicada aos Meus Filhos. Então, numa linguagem muito simples, ele fala um pouco sobre esse período aí do século V ao século XV, desmitifica umas coisas, traz umas informações bacanas. E o Jacques Le Goff é uma das referências nossas em história medieval. Então, fica aí a sugestão para vocês. Então, bora lá falar de feudalismo. Aqui nós temos uma periodização só para vocês contextualizar. Quem tem que decorar isso não. A Idade Média, ela seria o período que vai do século V, queda do Império Romano do Ocidente, até o século XV, tomada de Constantinopla pelos turcos otomanos, né? Então seria aí um período de 10 séculos aproximadamente. Nós temos a Alta Idade Média, que é do quinto ao dez. Depois nós temos a Baixa Idade Média, só vocês lembrarem, baixa porque ela está mais próxima do fim, ela está mais próxima de acabar. Então, o modo de produção feudal, ele teria se formado na Europa entre o século V e X, vive um apogeu até o século XIII,
e daí para frente ele entra em processo de crise. Tá. Lembrando que esse conceito, Idade Média, ele não foi criado à época. Esse é um conceito um pouco pejorativo, que foi criado lá na época do Iluminismo, afora, quando os pensadores começaram a dizer mais ou menos o seguinte, olha, aquele período do século V ao século XV, ele nada mais foi do que um período que serviu para intermediar a beleza da cultura clássica, greco-romana, e o renascimento dela a partir do século XIV, XV, por aí. Daí esse conceito, que ela mediou a beleza da cultura clássica e o renascimento dela depois. Por isso surgiram alguns mitos, né? Alguns estereótipos. Olha, a Idade Média é a Idade das Trevas. Olha, a Idade Média é uma noite de mil anos e que não corresponde à riqueza e à beleza da Idade Média. Ah, Goiano, mas teve uns problemas lá, teve uns períodos de retrocesso, teve, mas teve beleza também, teve criação também, teve um período complexo como qualquer outro. Então, nós vamos falar um pouco sobre esse modo de produção. Ainda vigente na Europa, mesmo depois desse período, até por volta do século XVIII. Alessandro, teve feudalismo fora da Europa? Teve. Não com a mesma intensidade, mas teve. O Japão, por exemplo, em pleno século XIX, ele ainda tinha traços de feudalismo, que a Revolução Meiji, da virada do 19 por 20, é que vai sepultar. Aquela coisa lá dos senhores feudais com seus guerreiros, chamados samurais, aquilo ainda tinha traços de característica feudal. Mas, a grosso modo, é o modo de produção europeu, do século V ao século XV. Então, é sobre isso que a gente vai bater um papo hoje. Tranquilo em termos de periodização para vocês? Podemos ir adiante? Professor, esses slides vão estar na plataforma? Pois não, fala de novo. Os slides vão estar na plataforma? Vão estar na plataforma. Inclusive, eles foram enviados antes para a Letícia para que ela disponibilizasse para vocês. Todos estarão lá, tudo bem? Tá bom. Então, seguindo à frente, moçada, qualquer dúvida pode interromper, pode falar, tá bom? Bom, moçada, feita a periodização, vamos conhecer um pouquinho sobre esse modo de produção. Está aí um outro livrinho paradidático do Paulo Micelli, né, sobre o feudalismo. Ô, Goiano, qual que é a origem desse feudalismo? Da onde que isso surgiu? O feudalismo é um modo de produção que surge da integração de traços da sociedade romana, que está em crise desde o século V, com a sociedade germânica. Quem são esses germanos? Os germanos são povos, que eram denominados em Roma de povos bárbaros, que invadiram o Império Romano. Então, esses povos que Roma chamava de bárbaro, lembrando que bárbaro era um preconceito, era uma palavra que eles usavam para se referir a tudo aquilo que não era romano, que não tinha cultura latina. Então, esses povos que estão invadindo, eles estão... Você deixa um relógio para mim depois, por favor? Esses povos que estão invadindo, eles estão se mesclando com os povos que já viviam por ali, com os povos que eram romanos. Então, da fusão dessas duas culturas, nós vamos ter a origem do modo de produção feudal. Então, vamos lá. O feudalismo, ele pega características romanas e características germânicas, ou bárbaras, se você preferir. Características romanas. O sistema de vilas que Roma organizava, que vai dar origem aos feudos. É como se fossem fazendas, né? Como se fossem grandes propriedades administradas por patrícios, que depois, na sociedade feudal, vai dar origem aos feudos e aos senhores feudais. Outra coisa que Roma faz quando o império começa a entrar em processo de crise é mudar a relação social de produção. Nós sabemos que em Roma a base da relação de trabalho era escravo. Só que com a crise do escravismo, ainda dentro do Império Romano, os senhores, os patrícios, eles começaram a mudar a relação com seus trabalhadores. Como você tem falta de escravos, o que eles começaram a fazer? Eles começaram a chamar plebeus a trabalhar para eles com a seguinte combinação. Olha, vocês vêm e trabalham, e em troca do trabalho que vocês desenvolverem para mim, vocês podem cultivar uma parte da terra para tirar o sustento de vocês. Esse é o sistema de colonato. Não tem salário, não tem escravidão, a pessoa tem o direito de produzir para ela desde que ela produza para o seu senhor.
Isso no feudalismo vai dar origem à relação de servidão. E a origem disso é romana. Outra coisa muito importante que marca a cultura europeia durante toda a Idade Média, o cristianismo, surgido ainda no Império Romano e que será a base da cultura e das relações sociais durante a Idade Média. Claro, na versão catolicismo, ok? Então, de Roma veio o sistema de vilas, de Roma veio Muito obrigado. De Roma veio o sistema de vilas, de Roma veio as relações de colonato e de Roma veio o cristianismo. E isso vai dar origem a um traço da sociedade feudal. Pela parte dos germanos ou dos povos bárbaros, nós temos uma economia agropastoril, ou seja, agricultura e pecuária. Nós temos uma relação que era chamada entre os militares germânicos de comitatus. O que era esse comitatus, Alessandro? Era uma relação entre guerreiros, entre soldados, em que eles escolhiam entre eles uma liderança, alguém para estar à frente do grupo, e prestavam fidelidade a esse líder. E esse líder dos guerreiros, dos militares, quando havia as conquistas, ele devolvia, em troca dessa fidelidade, a repartição de terras conquistadas entre esses guerreiros. Então, o comitatus ele seria mais ou menos uma troca de fidelidade, de lealdade por terras. Eu presto lealdade a um líder e esse líder distribui com a gente terras que a gente vier a conquistar. Essa relação vai determinar, na Idade Média, a relação de suzerania e vassalagem, que a gente conversa daqui a pouquinho. Outra característica dos povos germânicos, a descentralização do poder. Não havia entre eles um Estado forte e centralizado. Cada nobre, cada senhor, ele era poderoso, ele tinha autoridade dentro da sua respectiva área de atuação. E isso vai dar origem a um poder político fragmentado durante o feudalismo. E, finalmente, nós temos o direito consuetudinário. O que é direito consuetudinário? É aquele que não se baseia na lei escrita, ele se baseia no costume, na cultura, na tradição. Ou seja, aqui, como é que a gente pune o crime de furto, por exemplo? Ah, o crime de furto entre nós, a gente tem o costume de dar 10 chibatadas na cacunda do caboclo e está resolvido, é um costume. Não tem um código escrito, olha, como nós temos lá no penal, 155, furto, subtrair para si, pena, reclusão de não sei... Então, não tinha isso. Isso é direito consuetudinário, é baseado no costume, na tradição e não na lei escrita. Alessandro, isso acabou faz tempo, né? Cara, e se eu te falar que não? E se eu te falar, por exemplo, que na Inglaterra ainda existe uma parte do direito britânico que é consuetudinária? Eles têm leis escritas também, mas eles também têm leis, eles também têm práticas de justiça que se baseiam em costume, que se baseiam em tradição. Então, meninas e meninos, da amálgama, da mistura de traços romanos e germânicos, você produz o feudalismo. Então, vamos resumir, vamos definir agora? O feudalismo é o modo de produção existente na Europa entre o século V e o século XV, resultado da fusão de elementos romanos e germânicos. Isso é o feudalismo, que eu começo a apresentar para vocês a partir do próximo slide. Alguma dúvida, alguma pergunta da parte de vocês? Não. Beleza? Tá tranquilo para vocês o ritmo? O ritmo tá joia, tá beleza? Tá sim. Sim, tá maravilha. Então, como diriam os russos, let's nessa. Bom, feudalismo do ponto de vista político. Agora a gente começa a caracterizar o feudalismo. Eu mostrei a origem e mostro para vocês agora quais são as marcas desse modo de produção feudal. Politicamente falando, guarda isso que está no destaque para vocês. Temos um poder político descentralizado. Qual que é a frase que mais resume isso? O rei reina, mas não governa. Alessandro, existem reis durante a Idade Média? Vários reis. Só que esse rei, ele não é poderoso. Esse rei, ele é admirado, esse rei, ele é respeitado, mas esse rei não é obedecido. Ele não manda nos outros senhores. Alessandro, tem alguma explicação para que ele não seja todo poderoso assim? Existe. Qual que é a explicação? Ele não tem o monopólio da força.
Ele não tem um monopólio da justiça. Ele não tem um exército todo-poderoso que possa se impor aos demais. Porque a força militar de cada reino, ele dependia da vassalagem, ele dependia da prestação de serviço, para vocês entenderem melhor, feito pelos outros nobres. Cada nobre, cada senhor feudal, desculpa, ele tinha lá a sua cavalaria, tinha os nobres que lutavam, e eram eles que ofereciam essa força militar ao rei em caso de necessidade. Portanto, o rei não tem o monopólio da força, por isso não tem poder centralizado. Alessandra, é comum a gente ouvir falar isso também da rainha da Inglaterra hoje, né? Depois da Revolução Gloriosa lá, perfeitamente. Ela reina, mas não governa. Ela é a chefe de Estado, mas o governo não está com ela. O governo está com o primeiro-ministro que vem do parlamento. Para vocês entenderem, é mais ou menos nesse sentido. Então, as relações políticas dessa época, a relação feita entre os nobres, era a relação de suzerania e vassalagem. Como que é isso? O suzerano é aquele que distribui a terra e o vassalo é aquele que recebe a terra e devolve lealdade, fidelidade em caso de uma guerra, em caso de oferecer proteção, de oferecer segurança. Então, o rei é o primeiro vassalo. Então, esse suzerano, desculpa, é o primeiro suzerano. Ele distribui a terra entre outros nobres e esse nobre que recebeu a terra, ele se torna vassalo desse suzerano. Aqui você tem uma imagem de uma cerimônia, né, onde era feito o juramento. O nobre que recebe a terra se ajoelha perante o seu suzerano e lhe jura fidelidade. Isso pode ser selado com um aperto de mãos ou pode ser selado com um beijo, que era também uma forma de demonstrar respeito, reverência, essa coisa toda. E aí tem um detalhe interessante, meus queridos e minhas queridas. É que o suzerano distribui a terra a um vassalo que devolve fidelidade, mas esse vassalo que recebeu a terra, ele pode, por sua vez, pegar uma parte do que ele recebeu e também distribuir essa terra. Então, o que eu estou querendo dizer? Que você tem um suzerano e um vassalo. Esse vassalo pode também ser suzerano de outro vassalo. Não existe limite para essa relação. Pode ter como uma espécie de árvore genealógica, né? Você pode ter uma relação que envolva cinco na sequência. E aí eu vou dizer uma frase difícil. Para vocês terem uma ideia do grau de descentralização no feudalismo, de fragmentação política, tem uma frase que diz assim, ó, o vassalo de meu vassalo não é meu vassalo. Então eu, Alessandro, distribuí terra a um vassalo chamado Rongno. O Rongno, por sua vez, distribuiu terra a um vassalo chamado Daniel. O Daniel é vassalo do Rongno. O Rongno é meu vassalo, mas o Daniel não é nada meu. Olha que interessante. A relação é uma relação entre nobres, mas ela não é hereditária, ela não é sucessiva. Ela é de um para um. E detalhe, moçada, é uma relação entre nobres, é uma relação horizontal, diferente da relação de servidão, que ela é hierarquizada entre um senhor e um servo. Não, aqui todos são senhores. O que ele deve ao outro é fidelidade, é lealdade. Para quem assistiu a minissérie Game of Thrones, eu fiz aqui uma brincadeira, né? O rei Robert aqui, o Eddard Stark. Então, o Robert seria o suzerano e o Stark seria o vassalo desse suzerano. Ou seja, aquela reação de lealdade, de fidelidade. O suzerano, ele protege, oferece o feudo, o nobre recebe o terro, a terra, né? O vassalo, jura fidelidade e presta serviço militar. Então, em caso de necessidade do rei, quem presta esse serviço militar para ele é a nobreza. Ô, Goiano, bacana, né? Ele acaba tendo na mão essa nobreza aí na condição de vassalo, certo. Só que tem um detalhe, né? Ele, rei, não tem um exército para chamar de seu. E é por isso que ele não consegue exercer o monopólio da força. É por isso que ele não consegue se impor. E politicamente, da origem germânica, o direito é o direito consuetudinário. De novo, o direito que não vem da lei escrita, o direito que vem do costume, da tradição, né? Um direito que está muito mais na tradição do que no papel. É isso que é o feudalismo. Poder político descentralizado, o rei reina, mas não governa, relação de suzerania e vassalagem entre nobres, uma relação horizontalizada. Galera bonita do meu Brasil varonil, alguma pergunta em termos políticos do feudalismo?
Não. Beleza pura? Então, vamos mais um pouquinho agora. Vamos para outra temática. Como é o feudalismo do ponto de vista econômico? Do ponto de vista econômico, o feudalismo é um modo de produção eminentemente agrícola. A base econômica do feudalismo é a agricultura, detalhe, de subsistência. Significa dizer que o que é produzido ali é voltado à sobrevivência dos que ali vivem. Então, significa dizer que cada feudo ele tem uma tendência à autossuficiência, ou seja, ele tem uma tendência a produzir aquilo que ele necessita para poder sobreviver. Ah, Goiano, o senhor está dizendo para nós, então, que na Europa não houve comércio durante o feudalismo, não é isso? Não, não estou dizendo isso. O que eu estou dizendo é que o comércio ele não é uma atividade principal. O comércio ele é secundário, ele é acessório. O comércio ele é subsidiário. E quando ele acontece, ele não é baseado no dinheiro. Ele não é monetarizado, no money, no grana, né? Ou seja, ele é a base de permuta, de troca. Então, eu produzi alguns galões de vinhos a mais aqui dentro do meu feudo, mas está me faltando lã de carneiro, por exemplo. Então, eu tenho que ir para um feudo onde aquele senhor feudal de lá tenha lã de carneiro sobrando e queira o meu vinho. Então, eu preciso fazer troca. Existe moeda? Existe. E cada feudo tem a sua. E essas moedas elas vão variar de valor, vão variar de importância. O que por si já era um obstáculo da própria prática comercial. Isso vai, de certa forma, obstacularizar o comércio daqui a pouco, quando ele voltar a ter mais intensidade. Então, agricultura de subsistência, tendente à autossuficiência, não vou afirmar aqui que é autossuficiente, né, mas há uma tendência a ser assim. O comércio é pouco importante, ele é secundário, não é baseado na questão da moeda, e quando acontece, geralmente ele gira em torno da ideia da troca, uma coisa pela outra. Trabalho. Como é que é a relação de produção dentro do feudalismo? A relação de trabalho é uma relação servil. O cara que trabalha para o nobre é o servo. E aqui, atenção, vamos fazer a diferença do que falamos no slide anterior da relação de suzerania e vassalagem. Como é que é a relação de suzerania e vassalagem? Horizontalizada. É uma relação entre iguais, é uma relação entre nobre. Como é que é uma relação de servidão? Ela é hierarquizada. Existe um superior e um inferior. Quem que é o superior? O senhor feudal. É o dono da terra. É aquele que tem o bem, ele tem a terra, ele tem aquilo que é necessário para trabalhar essa terra. Quem é o servo? É aquele que não tem a terra e se liga a alguém que tem a terra para poder receber a proteção e a condição de sobrevivência. Pai, beleza, então o negócio é esse, Goiânia. Ele trabalha e recebe em troca a proteção e a terra para ele produzir. Então, só que além disso, ele tem obrigações. Ele tem obrigações para com esse senhor. E essas obrigações, elas vêm muitas das vezes na forma de impostos, na forma de taxas. Existe uma infinidade de impostos e taxas que são praticados durante o feudalismo. Eu selecionei aqui para vocês quatro, mas existem inúmeros outros. Por exemplo, o mais famoso é a corvéia, ou a mais famosa, né? O que é a corvéia? A corvéia é o trabalho que você faz na terra do seu senhor. Então, vamos lá. A semana tem 7 dias. Então, fica combinado que durante 3 dias, esses servos trabalham a terra do senhor. Os outros 4 dias, eles estão livres para produzir para eles próprios. Então, ele só pode produzir para si se durante aqueles 3 ele trabalhou para o senhor. Então, o que é a corvéia? É a servidão, é o trabalho feito nas terras do senhor. Então, ele paga o direito de ficar no feudo e produzir para ele se ele trabalhar para o senhor. Bom, então está resolvido a partir daí? Não. Existe também a chamada talha. O que é talha? De tudo aquilo que o servo produz para si próprio, ele tem que pegar uma parte e entregar para o senhor dele. Sei lá, ele produziu 10 sacas de trigo, por exemplo. Ele tem que entregar 3 sacas desse trigo a título de talha. Ele produziu, sei lá, tantos garrafões de vinho. Ele tem que entregar X% desses garrafões de vinho ao seu senhor. Por isso que existe uma palavrinha no senso comum
que o pessoal fala assim: ô, me dá uma taia de melancia aí, me dá uma taia de mexerica, uma taia de melão. Não é taia, é talha, porque é uma parte, é um pedaço que você entrega para o outro, certo? Além disso, ainda existia a cobrança das banalidades. O que eram as banalidades? Eram taxas que você pagava em produto ou em moeda para poder usar instrumentos dentro do feudo. Então, você precisava, por exemplo, usar o moinho, porque o servo não tem o moinho, é o senhor que tem. Para usar o moinho, ele tinha que pagar uma taxa. Para guardar alguma coisa no celeiro do feudo, ele tinha que pagar uma taxa. Então, pagava-se para usar as coisas do feudo. Isso é banalidade. Outro exemplo de imposto ou de taxa, a questão da mão morta. O servo morria, por exemplo. Os seus descendentes, feudo, podiam, desde que eles pagassem um imposto para o senhor, denominado de mão morta. É como se fosse um imposto que desse a eles o direito, de continuar ali exercendo o seu trabalho. Ou seja, o direito de continuar usando o feudo. Isso é mão morta. E aqui eu poderia ficar até amanhã falando de obrigações, que muitas das vezes variava de uma região para outra, variava de feudo para feudo, mas eram inúmeros os impostos. Alguns, inclusive, perversos, viu, meninas e meninos? Por exemplo, alguns senhores, a permissão para casamento era dada pelo senhor, tá? Alguns senhores chegavam a exigir do servo que ia casar um tributo chamado de prima noite. E o que que era prima noite? A primeira noite. Então, a noite de núpcias, ela não era com o esposo, não era com o conge, como diria o ex-juiz Sérgio Moro, era com o senhor do feudo. Olha que perversidade. Isso vai despertar um sentimento de revolta muito forte no futuro entre alguns servos aí. Então, tinha muito tributo que o servo tinha que pagar para que ele tivesse o direito de continuar ali e de trabalhar ali dentro do feudo. Então, o feudalismo, ele é de base agrícola, comércio é secundário, é a base de trocas e a relação de trabalho é servil. O servo está sujeito a esses impostos e taxas porque ele não tem a propriedade da terra e, portanto, ele é explorado por esse senhor. Alessandro, esse servo, esse trabalhador, ele pode ser chamado de escravo? Não pode. Porque, embora ele esteja numa condição de submissão, numa condição inferior, ele não é uma propriedade, ele não pode ser comprado e vendido. Ele tem uma relativa liberdade, ele tem alguma coisa para chamar de sua. Ele tem, por exemplo, as ferramentas que ele vai utilizar ali para a agricultura. Então, servidão não é escravidão. Cuidado para você não confundir. Galera, do ponto de vista político, ou desculpa, econômico, alguma dúvida do feudalismo? Não, tá tranquilo. Beleza pura, sem mistura? Bom, já falamos Sim. de política, já falamos de economia, vamos falar agora de sociedade. Como que é a sociedade do feudalismo? Ela é uma sociedade estamental. O que que é uma sociedade estamental? É uma sociedade em que a posição do indivíduo dentro dela, ele é determinado por uma questão ligada ao nascimento dele. Estamos falando de uma sociedade, portanto, que ela não permite a mobilidade social. Ela não permite a ascensão social. O indivíduo tende a permanecer no seu grupo de nascimento. E melhor, ela tem uma justificativa religiosa, católica. Como quase tudo dentro do feudalismo, viu? Então a igreja vai dizer mais ou menos o seguinte: olha, assim como existe a Santíssima Trindade, Deus é o deu o Pai, o Filho e o Espírito Santo. E essa Trindade, ela é mantida coesa, unida na mesma pessoa. A sociedade feudal também seria uma sociedade trina mantida coesa em uma só. Então, segundo a igreja, aos que rezam, oratore, é o clero. Aos que guerreiam, belatore, é a nobreza, é o senhor feudal. E aos que trabalham, laboratore, que é o servo. Então, a igreja reza por todos e os protege dos pecados e das calamidades,
A nobreza oferece a proteção e a segurança para o grupo, e os servos trabalham para sustentar todo mundo. Então, segundo a igreja, cada um nesse cenário tem uma posição muito bem estabelecida e muito bem definida. E, segundo ela, todos seriam importantes para o funcionamento do feudalismo, para o funcionamento da vida em sociedade. Então, você não vai ver um servo desse aqui, por exemplo, virando senhor, isso era impossível. Então, isso é uma sociedade estamental, é uma sociedade rigidamente hierarquizada, que não permite a ascensão. Então, clero, os que rezam, oratore, a nobreza, os que guerreiam, belatore, e os servos, que são os que trabalham. Beleza? Perceba que na representação que eu coloquei para vocês, os servos são a imensa maioria. Então, eles são a base, eles são que vão sustentar essa coisa toda. Beleza? Então, uma sociedade estamental, rigidamente hierarquizada, com justificativa religiosa para a manutenção dessa estrutura toda. Clero e nobreza tinham uma tendência de proximidade e os servos eram o grupo dominado pelos dois anteriores. Alessandro, por que clero e nobreza se aproximam? Bom, primeiro que eles não pagam impostos. Segundo e mais importante, eles têm a posse da terra. A igreja era a maior proprietária de terras em toda a Europa. E o fato dela ter as terras fazia com que ela se aproximasse da nobreza. Ela era também uma senhora feudal, por assim dizer. E como ela não tinha divisão das terras, porque daqui a pouco a igreja proíbe o casamento, então você não tem herdeiros, então a terra da igreja não tem como ser dividida. E assim ela e a nobreza acabavam estando no mesmo patamar e tendo interesses que eram comuns. Dúvidas, meninos e meninas, por gentileza? Não, tranquilo. Tranquilo, que bom. Vocês são bonzinhos? Não, sem dúvidas. Está indo bem, obrigado. Então já foi origens, já foi política, já foi economia e já foi sociedade. Veja que eu estou voltando, tá? A apostila de vocês começa da crise, mas eu quis contextualizar para vocês. Está faltando agora a cultura. E quando eu falo em cultura na Idade Média, eu inevitavelmente tenho que falar da Igreja Católica. A Igreja Católica é uma religião surgida dentro do Império Romano a partir do cristianismo. Aqui tem um detalhe bem sutil e bem fino que algumas pessoas têm dificuldade de entender. O cristianismo não criou igreja, ok? O cristianismo surgiu dentro do Império Romano, né? Os seguidores de Cristo, que acreditavam nas suas ideias, nos seus ideais, na sua mensagem, e que cresceu bastante depois da crucificação, com as perseguições, aquela questão toda. O que acontece, meninos e meninas? O Império Romano perseguiu os cristãos até 313 da nossa era. Aí o imperador, percebendo que não dava mais para vencer os cristãos, porque eles só aumentavam, ele primeiramente concede liberdade de culto. É o Edito de Nantes, do Constantino, lá de 303. Com o passar das décadas, ainda no século IV da nossa era, e com o crescimento exponencial do cristianismo, o Império Romano percebeu o seguinte: olha, não dá para derrotar o cristianismo e o império está caindo pelas tabelas. Então, o que nós vamos fazer? Nós vamos nos juntar a ele. Então, o imperador Teodósio, em 390, com o edito da Tessalônica, ele transforma o cristianismo em religião oficial de Roma. Então, o cristianismo passa de religião perseguida à religião do Império Romano. E detalhe, agora inverteram as coisas. Agora são as religiões pagãs que são perseguidas. Inverteu agora. Agora, o cristianismo é o oficial e não se aceitam as outras. Então, a igreja seria a igreja do Império Romano, ou seja, ela valeria para o universo do Império Romano. E aí, como é que fala universal em grego? Porque o grego acabou se tornando o segundo idioma, a segunda língua dos romanos, católicos, com K. Então, ela é a igreja católica, porque é universal, né? Ela está em todo o Império. Apostólica, porque ela se baseia no colégio dos apóstolos, né, nos seguidores de Cristo, romana. Então, ela surge com várias características que não eram do cristianismo primitivo, mas são do império. Então, o que eu digo sempre, e algumas pessoas têm dificuldade de entender, a Igreja Católica é uma versão do cristianismo,
não significa que ela é o cristianismo puro, original e primitivo, mas é a igreja surgida com as bênçãos do Império Romano a partir de 390. E essa religião só cresceu e se tornou a instituição mais poderosa da Idade Média. Fez aliança com os bárbaros, principalmente com os francos, recebeu muitas terras, né? Ao ponto de você ter os estados pontifícios, ou estados do pontífice, do Papa, que hoje o Vaticano seria uma pálida lembrança desse poder territorial que ela já teve. Então, essa é a instituição mais poderosa da Europa. E a cultura, a educação e a ideologia, ela passa necessariamente por essa instituição. Tranquilo, moçada? Esse breve histórico que eu fiz aí da Igreja Católica, tranquilo para vocês? Sim, tranquilo. Portanto, ela tem o poder político. O senhor pode dizer por que ela tem o poder político? Porque ela é a única instituição universal. Lembra para mim, por favor, como é que é o poder político no feudalismo? Descentralizado. Descentralizado. Perfeito, Maria Clara. Descentralizado. Qual que é a única... Professor, não tenho uma dúvida referente a esse poder político, porque eu peguei a aula agora, aí eu não estava na aula. Esse poder político, o que é o descentralizado? Perfeito, Ingrid. É Ingrid, né? Está aparecendo para mim. Isso. Ingrid, é o seguinte, muito simples de você entender. Quando eu penso num Estado, eu penso em um poder referência para esse Estado, certo? Vou te dar um exemplo anacrônico para você situar e a gente falar a mesma língua. Eu penso no Brasil de hoje, existe um poder executivo, né, em Brasília, que, como nós somos presidencialistas, ele está condensado na figura do presidente da República, certo? Então, ele tem essa referência para o país todo. No feudalismo, não havia um rei poderoso que mandasse, por assim dizer, em todos os feudos. Cada senhor feudal ele tinha autonomia para tomar suas próprias decisões. Então, esse poder ele era descentralizado. É claro que nós estamos falando de um período anterior ao surgimento dos estados modernos. A hora que o estado moderno surgir, esse poder se concentrará. Então, Ingrid, nesse cenário de poder descentralizado, qual é o único poder que é referência para todo mundo? O da igreja. Então, acaba que a igreja, apesar de ser questão religiosa, ela é um poder político, porque ela é a única instituição que vale para todo o universo da Europa. Então, todos os senhores feudais têm ela como a única referência. Tudo bem? Ah, entendi. Uhum. Maravilha. Tranquilo. Só que ela também não é o poder político só, ela é também o poder econômico. E por que ela é o poder econômico? Porque ela tem terras, e muitas terras. A Igreja Católica já foi dona de um terço do continente europeu, só para vocês terem uma ideia do poder econômico da menina. Um terço das terras do continente europeu. Ela é também o poder militar, porque ela pode criar exércitos, ela tem dinheiro para isso, ela tem recursos para isso. Então, se ela tem as terras, que naquela época era a fonte de riqueza, ela pode ter o exército também. Então, num universo descentralizado, fragmentado da Europa, a Igreja Católica reina como o único poder referente para todos os demais. E aí nós chegamos ao mais importante. Ela tem o poder econômico, político e militar. Joia. Por conseguinte, ela exerce também o poder ideológico, porque ela tem o monopólio da fé. Qual é a outra igreja que existe na Europa nessa época? Nenhuma. Quando o Império Romano torna o cristianismo a religião oficial de Roma, ele proíbe as outras. Ele passa a perseguir os outros. Então, ela reina absoluta. Se ela tem o monopólio da fé, as pessoas vão dar que interpretação para as coisas à sua volta? A interpretação que a igreja quiser. Então, ela vai passar a determinar, numa Europa medieval, o teocentrismo. Teo é Deus, é divino, é religioso, centrismo é o centro. Ou seja, você imaginar que o mundo é explicado tendo como referência a questão religiosa, tendo como referência os valores metafísicos, os valores não materiais, não racionais. E aí ela impõe dogma. Goiano, o que é dogma? É um valor que ela diz que é e não aceita questionar. O senhor poderia dar um exemplo para nós? Agora. A ideia de que o Papa é infalível, por exemplo, é um dogma católico. Ou seja, o Papa não seria um cidadão de,
propenso ao erro e ao acerto como nós. Ele seria uma pessoa acima do bem e do mal, isso é um dogma. A ideia de que Cristo nasceu da Virgem, isso é um dogma que ela não aceita questionar. Então, ela tem o um monopólio da interpretação das Escrituras, né, que no caso é a Bíblia Sagrada, que não é extensa, não é extensiva a todo mundo. É privilégio e monopólio dela, dos clérigos. Então, ela explica o mundo a partir dessa visão religiosa, ela impõe dogmas e não aceita questionamento. E persegue, já falo disso já já, aqueles que discordaram. Livro. É monopólio da igreja copiar os livros. Ainda estamos num período que Gutenberg não inventou ainda a imprensa de tipos móveis. Então, os livros eles eram literalmente copiados dentro dos mosteiros. Aqui tem uma foto do filme belíssimo, Nome da Rosa. Eu já devo ter visto aí umas 7, 8 vezes, e tenho caixa para ver mais, que veio do romance do escritor italiano Umberto Eco, de mesmo nome. Ele mostra um mosteiro medieval e os monges lá copiando, né? Os livros, desenhando, aquela coisa toda. E esses livros, eles ficavam restritos, eles ficavam trancados, não era acessível aos demais, indivíduos da sociedade. Então, a Bíblia não era disponível para as pessoas lerem e entenderem. A igreja tinha o monopólio dessa interpretação. Goiano, e para as pessoas que discordavam? E para as pessoas que queriam ter um pensamento diferente. Aí você tinha um tribunal, chamado Tribunal do Santo Ofício, mais conhecido como Inquisição, em que essas pessoas poderiam ser julgadas, interrogadas e, eventualmente, condenadas. E nesses interrogatórios havia, inclusive, instrumentos de tortura. Aqui do lado, vocês estão vendo um desses instrumentos. Você tem aqui uma espécie de caixote, cheio de pontas, né? A pessoa interrogada era colocada aqui dentro e era fechado. Isso aqui provocava ferimentos no corpo da pessoa, de maneira que também não atingia um órgão vital, para que essa pessoa pudesse confessar os seus pecados. O nome desse instrumento de tortura aqui era Iron Maiden, Donzela de Ferro, que a banda inglesa de rock britânica, a banda britânica, né, de heavy metal, usou o nome referente a essa prática da Donzela de Ferro, né? Não sei se vocês sabem, mas o Iron Maiden, para quem curte rock aí, é uma banda que não precisa falar de sexo e drogas para poder escrever música, né? O vocalista Bruce Dickinson é historiador, é uma pessoa de bom gosto, portanto. E o Steve Harris, que é o líder da banda, é fã de história, de egiptologia. Então, eles escrevem muito sobre história, muito sobre mitologia, egiptologia, traumas, medos, né? E é por isso que tem uma carreira tão consolidada. Então, a Inquisição atuou bastante na Europa e também aqui entre nós, viu? Com a dominação aqui por Portugal e os vizinhos aí pela Espanha, a Inquisição atuou bastante aqui na América Latina também. Por pelo menos aí uns 2 séculos da nossa história. E por fim, a partir do século XII, nós temos oficialmente a decretação do celibato. O que é o celibato? O membro do clero não pode casar. Qual que é a ideia por trás disso? É a ideia de que não casando, ele não tem herdeiros. Não tendo herdeiros, ele não divide o patrimônio. E que, portanto, não tem nada a ver com ideia de pecado, com ideia de moral, é uma ideia econômica, né? Só que não se assume isso no discurso. Mas a ideia é essa, é não dividir o patrimônio da igreja. Então, assim, recomendo muito, se vocês tiverem condições, de ver esse filme aqui, ó. Ele mostra muito o embate entre razão e fé, ele mostra muito aquele ambiente dos mosteiros medievais, os livros sendo produzidos escondidos das pessoas, né? O receio que a igreja tinha do racionalismo, representado lá por um livro do Aristóteles, né? A Comédia de Aristóteles. E assim, tem um enredo de crime, de mortes que acontece ali no mosteiros, então ele é um hitzinho bastante bacana. E de quebra tem uma historinha de amor ali, como um fio condutor aí, que eu não vou falar muito para não dar spoiler, mas é um baita de um filme, estrelado aí pelo Sean Connery, né? Que nos deixou aí nesse 2020 que custou terminar, né? Meninos e meninas, dúvidas sobre Igreja Católica na Idade Média? Não, tá tranquilo. Sossegado?
Então tá. Agora sim a gente vai começar por onde a sua apostila começa. Ou seja, a gente vai mostrar como é que esse modo de produção ele começa gradativamente a entrar em crise. Aqui é a famosa baixa idade média, 11, 12, 13 em diante. É aqui que a gente começa a conversar sobre esse processo. Bom, como é que começa a crise feudal? Como é que se origina esse processo de desagregação do modo de produção feudal? Primeiro, nós temos uma pequena crise, uma crise que até foi superada ali no momento inicial por algumas medidas que foram tomadas. Então, vamos lá. Depois que paralisaram as invasões sobre o antigo Império Romano, depois que a população se ruralizou e se estabilizou na Europa, as epidemias deram uma cessada, o que que acontece? Você diminui a mortandade, melhora a qualidade de vida e, consequentemente, você tem um crescimento demográfico, ou seja, a população começa a crescer. O problema é que essa população começa a crescer dentro de uma Europa cujo modo de produção era o feudalismo. O feudalismo ele é bastante limitado. Ele não é um modo de produção eficiente como o capitalismo é. Logo, ele não consegue ser um modo de produção que atende às demandas de uma população constantemente em crescimento. Não estou entendendo. O senhor pode ser mais claro? Claro. Por exemplo, a produção de comida, ela começa a não acompanhar o crescimento da população. Então, aquele senhor feudal ali tinha, por exemplo, 50 servos ali no feudo dele, de repente esses 50 servos já são 70. Ele não tem condição de manter esses 70 lá. As condições físicas e estruturais do feudo não permite. O que que esse senhor faz, então? Ele passa a tirar pessoas do feudo, a expulsar servos do feudo. Então, você vai para um processo de marginalização social. E aí, galera, para onde que vai esse servo que sai do feudo? Ou ele vai para a cidade, então nós podemos entender que nós temos um êxodo rural aqui agora, ou ele vai, por exemplo, para as florestas, ele vai para as matas aí e começa a viver da coleta de raízes e frutos, ele começa a viver dos saques que ele vai fazer, dos assaltos que ele vai fazer. Alguém aí já ouviu falar da historinha do Robin Hood? Robin Hood é uma historinha que se encaixa nesse cenário aqui. Não sabemos se ele existiu ou não, provavelmente não, mas é uma referência a um suposto ex-nobre, né, que não tendo terras, ele vai viver com o povo na floresta, na mata, e vai viver de saques, né? Ele vai pilhar feudos, senhores aí para poder se manter. Então nós temos um processo de marginalização da sociedade. Ou seja, existe uma parte da sociedade que está às margens da sociedade feudal. Grupos de pessoas que não se encaixam. Por outro lado, a questão de herança no feudalismo era um negócio interessante. Só tinha direito à herança o filho mais velho, o primogênito. Então, os outros filhos, eles tinham que se entender com as relações de suzerania e vassalagem. Então, o que recebeu a terra de um outro feudo, distribui para esses daqui, o que recebeu aqui, distribui para os de lá. Mas vocês concordam que para eu distribuir eu tenho que ter a terra? Se eu tenho uma população crescente e as terras são em número limitado, começa a faltar terra para sucessão. Então nós temos um êxodo, principalmente do servo, mas também de alguns nobres, que não têm terra para poder receber em processo de suzerania e vassalagem. Então olha atenção, galera. Você tem gente demais, terra de menos. Você tem gente marginalizada. Esse que está às margens, ele tem que arrumar uma maneira de sobreviver. Ele pode sobreviver pedindo e ele pode sobreviver roubando, assaltando, matando. Então percebeu-se que nós temos uma bomba relógio aqui. Nós temos uma bomba pronta para explodir, que é exatamente esse contingente de população que não é beneficiada pelo feudalismo, pela sociedade feudal. E como a instituição mais importante da Europa nessa época é a Igreja Católica, coube a ela oferecer uma solução para esse processo. E qual foi a solução trazida pela Igreja Católica? Ela idealizou a realização de movimentos, expedições militares, partindo da Europa em direção à Terra Santa, ao Oriente Médio,
a cidade de Jerusalém. Esses movimentos, que ao todo perfazeram coisa de 8, né, eram chamados de cruzadas, expedições militares organizadas na Europa em direção à Terra Santa, em direção a Jerusalém. Jerusalém estava sob o domínio dos turcos seljúcidas, e os turcos seljúcidas não deixava mais, não permitia mais a peregrinação de católicos à região. Então a igreja dizia que era preciso livrar o Santo Sepulcro, né? Porque Santo Sepulcro, aonde Cristo estaria sepultado, tinha que livrar essa região sagrada para os cristãos da presença do infiel, da presença do turco. Então daí esses movimentos em direção à Terra Santa. Ah, então são movimentos religiosos, né, Alessandro? Tem interesse religioso, mas tem também um interesse econômico. Qual que é o interesse econômico? Nesse caminho daqui para Jerusalém, a gente pode dominar novas terras. E dominando novas terras, a gente resolve o problema das terras para a sucessão da nobreza. E essas cruzadas têm um interesse também social. Por que que tem? Porque aquele excedente populacional marginalizado, ele vai ser utilizado como massa de manobra nessas cruzadas, como bucha de canhão. Ah, mas e se morrer? Tanto melhor. Porque se eu eliminar parte dessa população excedente, eu resolvo o meu problema. Tanto que a primeira cruzada, ela foi chamada de Cruzada dos Mendigos. Só para vocês terem uma ideia de que havia por trás das cruzadas um interesse de escoar esse excedente populacional mesmo. Então, o que foram os cruzados? Foram esses movimentos, essas expedições em direção a Jerusalém, com um interesse econômico, ou seja, encontrar terras para sucessão, um interesse religioso, livrar a cidade da presença do que não é cristão, e também social, que é escoar essa população excedente que não encontrava espaço dentro do feudalismo. Aqui eu estou com uma imagem para vocês dos Cavaleiros Templários, que foi uma ordem religiosa e iniciática criada ou surgida no interior das cruzadas. Teve como primeiro grão-mestre o Hugh de Penns e o último, que foi o Jacques de Molay, né, que mais tarde seria queimado pela própria Igreja Católica na França. Né? Tem uma ordem juvenil ligada à maçonaria chamada de Molay, que faz uma referência aos cavaleiros templários aí da época das cruzadas. Então, a cruzada tem todo esse interesse por trás dela. Goiano, teve sucesso? Olha, chegou a libertar Jerusalém, mas voltaria a perder de novo. Teve um certo sucesso em escoar essa população excedente, mas o principal efeito das cruzadas é a reabertura do Mar Mediterrâneo para a prática comercial. O Mar Mediterrâneo, até o século XI, ele era dominado pelos árabes, que expandiram pelo norte da Europa, pelo norte da África e sul da Europa a partir do século VIII. Com o movimento das cruzadas, os europeus retomam o acesso ao Mediterrâneo. Então, eles voltam a utilizar o mar Mediterrâneo para a prática comercial. Então, nós podemos dizer que o efeito mais positivo das cruzadas foi o renascimento da atividade comercial. E isso será importantíssimo para os desdobramentos que a Europa vai viver a partir de agora. Galera, tranquilo? Alguma pergunta, alguma dúvida? Tranquilo. Beleza pura, sem mistura? Então vamos avançar. Com o renascimento da atividade comercial, surgem algumas inovações, surgem algumas mudanças importantes. E essas mudanças vão, de certa forma, colocar o feudalismo em xeque. Ainda não é xeque-mate, é em xeque. O renascimento do comércio fez as cidades se tornarem mais dinâmicas do que já eram. O Goiano, eu estava com a impressão, na hora que você estava falando mais cedo sobre o feudalismo, que não tinha cidade na época do feudalismo. Errado, tem cidade. Só que as cidades não eram o centro da vida. O centro era o feudo. As cidades existiam, sim. Só que elas não eram dinâmicas, como haviam sido na época do Império Romano, que tinha como base a atividade comercial, pois elas voltam a ser importantes agora. O comércio é praticado na cidade. Agora surgem concepções que durante o feudalismo elas não existiam. Por exemplo, a ideia do lucro. No feudalismo não se produz para ganhar dinheiro, não se produz para ter o lucro.
Expressões como capitalização, por exemplo, eu boto dinheiro numa coisa aqui, porque colocar dinheiro nisso vai me trazer mais dinheiro e eu vou poder investir. É coisa nova. E por falar em coisa nova, você tem um novo grupo social surgindo agora, que não é clero, que não é nobreza e que não é servo. Que grupo é esse, tio Goiano? É o grupo que pratica comércio. É o grupo que se dedica à prática comercial. Os mercadores, os comerciantes. E como essas cidades eram o palco do comércio, elas procuravam tomar medidas para proteger os comerciantes e as pessoas que iam em busca de comprar produtos. E como que eles procuravam fazer essa proteção? Eles muravam essas cidades, eles cercavam essas cidades, transformando essas cidades numa espécie de fortaleza. E como fortaleza em latim era chamada de burgos, o habitante ou praticante do comércio dentro dessa fortaleza passou a ser chamado de burguês. E da palavra burguês nós teremos a palavra burguesia. Então começa a surgir nesse cenário de renascimento comercial na Europa um novo grupo social que daqui a pouco se torna protagonista da história, que é a burguesia. Essa burguesia, portanto, ela está surgindo dentro do feudalismo, mas ela começa a bater de frente com esse modo de produção, porque ela não seguia, ela não segue os valores praticados por esse modo de produção. Então, gradativamente agora, nós temos mais comércio, portanto, nós temos ideia de lucro, nós temos as moedas voltando a ser importante de novo, porque eu preciso dinamizar essa minha atividade comercial. E aí, deixa eu puxar um gancho para vocês raciocinarem. O feudalismo era um modo de produção dinâmico. A economia feudal era dinâmica. Moeda no feudalismo era importante. Comércio era importante no feudalismo? Não. Então, o que que esse renascimento comercial está fazendo? Esse renascimento comercial, ele está batendo de frente, ele está começando a bater contra o próprio modo de produção feudal. O Goiano, que maluco, né, cara? O renascimento do comércio surge do feudalismo, só que ele coloca o feudalismo em crise. Isso, exatamente. Se você fosse marxista, ou se você for marxista, eu vou dizer que você está pensando pelo prisma dialético, né? O modo de produção já traz em si os elementos que causarão a sua própria superação. E quanto mais essas cidades se tornarem importantes, mais elas vão procurar se libertar dos feudos. E como é que ela conseguia essa libertação? Pagando uma indenização para o senhor feudal daquela região. E ela exigia desses senhores um documento confirmando que ela estava livre das obrigações feudais. Esse documento era chamado de carta de franquia. Então, gradativamente, essas cidades elas vão se emancipar em relação aos feudos. Ela vai se libertar em relação aos senhores feudais. E as cidades vão se tornar um ambiente desvinculado do feudo. Olha que interessante. E nesse instante aqui, você não estará sendo apressado ou apressada se você começar a achar que está surgindo um novo modo de produção daqui. Um modo de produção baseado no capital, um modo de produção baseado no comércio, um modo de produção baseado na ideia de lucro, na ideia de ganho, e tendo como protagonista esse grupo aqui, ó, denominado de burguesia. Galera bonita do meu Brasil varonil. Alguma pergunta, alguma dúvida, alguém quer participar, falar alguma coisa? Não, tranquilo. Muito bom. Galera, agora é que a onça bebe água. O Renascimento bota em evidência as cidades. E o destaque para as cidades dessa época vai para as repúblicas italianas. Não quero que vocês imaginem que a Itália já existe nessa época, tá? No processo de formação dos estados modernos, Itália e Alemanha foram lanternas. Elas vão surgir só no século XIX. Então, quando a gente fala Itália agora, República Italiana ou alguma coisa, a gente está falando uma expressão geográfica. A gente está falando Península Itálica. As cidades localizadas na Península Itálica ganham mais projeção. Alguém poderia me dizer, vou testar o raciocínio de vocês, alguém poderia me dizer por que que são as cidades italianas que se destacam mais nesse renascimento comercial e urbano? A palavra está com vocês. Alguém se habilita a me dizer por quê?
Uma dica. Localização? Exatamente, Natália. Onde estão localizadas essas cidades? No Mar Mediterrâneo. O renascimento do comércio teve como principal via o Mar Mediterrâneo. Então, quanto mais mediterrâneas fossem as cidades dessa época, mais privilegiada na prática comercial ela seria. Parabéns, Natália. Então, Gênova, Veneza, Florença. Essa primeira aqui é Florença, essa segunda aqui é Gênova e essa aqui é Veneza. Todas italianas. Elas se tornaram destaque. Por quê? Porque elas estavam numa posição mais mediterrânea. Alguém duvida que o renascimento cultural surge exatamente em cidades como essa, para depois se estender para as outras? Essas cidades serão suporte à economia monetária e mercantil. Elas é que vão embasar o nascimento do capitalismo, que a gente ainda não falou o nome, né? E nessas cidades surgem as famosas corporações de ofício, que eram uma espécie de associações de produtores, associações de trabalhadores, né, que atuavam dentro do mesmo ramo de produção, dentro de uma mesma atividade, por assim dizendo. Então, por exemplo, todos os padeiros de Veneza pertenciam a uma corporação de ofício dos padeiros de Veneza. Os armadores ou pedreiros de Florença, eles formavam uma corporação entre eles. Ô, Goiânia, essas corporações já são típicas do capitalismo? Ainda não, porque elas são muito dominadas por concepções religiosas. Então, elas limitam muito lucro ainda. Porque nessa época, a Igreja Católica tinha como principal fonte de poder e riqueza a terra. Então, é natural que ela condenasse práticas de lucro, práticas de acumulação. Então, essas corporações, elas defendiam, por exemplo, a ideia do preço justo, ou do justo preço, perdão. O que era a ideia do justo preço? Eu só posso vender a mercadoria pela soma do que eu gastei de material para fazer, mais o mínimo necessário para a minha sobrevivência. A ideia de que eu preciso ganhar bastante para acumular e ficar rico, ela não existe aqui ainda. Então, as corporações de ofício ainda são corporações, associações que limitam a ideia do lucro, que limita a ideia da acumulação. Isso só vai acontecer com o tempo. Mas, via de regra, a economia agora, ela tem as cidades como principal palco, né, como principal cenário. Então, veja, renascimento comercial e urbano anda junto. E aqui eu vou dar um spoiler. Quem não quiser ouvir, tampa o ouvidinho aí. O renascimento cultural é o próximo da lista, ou seja, ele é a sequência natural desse processo. Você tem o renascimento da atividade comercial, renascimento das cidades, e aí nós podemos discutir o que vem primeiro, né? Mas o renascimento cultural é fruto desse ambiente aqui. Beleza, moçada? Sossegados? Aí Beleza. chegamos no elo, chegamos na transição, chegamos na grande crise do século 14 e 15. Aquela pequena crise que tivemos a partir do 11, as cruzadas superaram. As cruzadas resolveram. Agora nós teremos a grande crise. A grande crise do século 14 e 15. Por quê, tio Goiano? Quanto mais o comércio cresceu, quanto mais as cidades se tornaram importantes, quanto mais a economia se tornou dinâmica, mais o feudalismo foi colocado em xeque, foi colocado em questionamento. Porque o feudalismo, ele é estático. O feudalismo é agrícola, o feudalismo é limitado, o feudalismo é improducente. E aí chega o momento que aquele desenvolvimento comercial e urbano bate de frente com o feudalismo. O feudalismo não consegue suportar ou atender a essa nova dinâmica. O senhor poderia dar um exemplo para não ficar muito aéreo para nós? Claro. Quanto mais comércio eu pratico, mais moeda eu preciso. O feudalismo não conseguia produzir moedas em quantidade suficiente para atender essa necessidade. Não tinha matéria-prima como ouro e prata em quantidade maior, não conseguia prover essa necessidade. Então, era necessário você encontrar novas fontes de matéria-prima, novas condições de você poder cunhar a moeda. Por outro lado, moçada, o que que começa a acontecer? Muitos servos deixaram o feudo e foram para a cidade, ou foram para as margens da sociedade, porque a população tinha crescido. É natural, portanto, que aqueles servos que foram mantidos dentro do feudo fosse exigido mais deles, mais trabalho,
mais impostos, mais taxa. Então, nós começamos a ter um cenário de superexploração desses servos. E, evidentemente, num cenário de superexploração, o que que você tende a ter? As revoltas. A Europa foi assolada a partir do século XIV por rebeliões de servos, ou porque eles estão sendo muito explorados, está sendo cobrado muita produção deles, ou porque a variedade de tributos que eles pagam estão praticamente inviabilizando as suas próprias vidas. E aí, tome, revolta serviu. Na França, elas ficaram conhecidas como Jacquerris, porque o líder seria o Jacques Borromée, né? Ou alguém que liderou uma revolta ali e que vai acabar dando nome às outras. E aí, moçada, dá uma olhada nesse quadro que está do lado no slide para vocês. Você tem quatro figuras, um tanto quanto tenebrosas aí montadas em respectivos cavalos. Alguém sabe me dizer a que se refere essa alegoria que está do lado aí, por favor? Essas quatro figuras estranhas, tenebrosas, montadas em quatro cavalos, e alguém sabe a que se refere essa alegoria? Cavaleiros do Apocalipse. Exatamente, Natália, não precisa se intimidar, não, não se é pequena. É exatamente isso, são os quatro cavaleiros do Apocalipse. Agora eu já vou explorar mais vocês. Quem são os quatro cavaleiros do Apocalipse? A fome, a guerra, a peste e a morte. Então, nós estamos num cenário agora que vai se tornar um cenário mais tétrico. E nós, que no Brasil e no mundo de 2021 estamos num cenário pandêmico, não teremos muita dificuldade para deixar o nosso imaginário pensar no que seria isso, né? A gente está morrendo de medo do vírus, a gente não está se vendo agora pessoalmente por conta de um vírus. Nós poderíamos estar numa sala de aula agora e não estamos, porque nós estamos com medo de pegar Covid. E estamos certos em fazer isso, não estamos? Pois é, o que começa a acontecer? Esses flagelos reaparecem na Europa medieval. Então, só guerras você tem duas imensas. A primeira, a Guerra dos 100 Anos entre Inglaterra e França, que durou 116. Né? A França lutando para se libertar ali na região norte da Inglaterra, forjando a sua identidade nacional ali, a Inglaterra tentando manter o domínio. É o cenário que vai eclodir a mitológica figura de Joana d'Arc, né? Histórica figura de Joana d'Arc. Depois de 116 anos de guerra entre as duas, você tem uma guerra civil que devastou a Inglaterra, a famosa Guerra das Duas Rosas, né? Uma guerra de nobres pela sucessão do trono da Inglaterra, família Lancaster e família York. A família Lancaster tinha uma rosa vermelha no seu brasão e a família York uma rosa branca. Daí a ideia de Guerra das Duas Rosas. 30 anos de guerra civil na Inglaterra, que vai terminar com o um casamento entre um representante de cada família, que vai dar início a uma dinastia chamada Dinastia Tudor, lá do Henrique VIII, que vai fazer a reforma na Inglaterra, lá da Rainha Elizabeth, a filha dele, né? Mas essas guerras foram devastadoras para a Europa. Paralelamente à questão da guerra, nós tivemos entre 1315 e 1317 um acontecimento conhecido como a Grande Fome. Foi tão cruel a escassez de alimentos durante esse período aí que houve inúmeros relatos de canibalismo e de infanticídio. Para quem não sabe o que é canibalismo, é se alimentar de carne humana, e infanticídio, assassinato de crianças, tanto para que elas não vivessem naquele cenário totalmente devastador, como que em alguns lugares alimentaram-se de crianças. Goiano, que é assunto mais pesado para uma segunda-feira de manhã. Pois é, sinto muito, mas a matéria de história é a matéria que traz essas tranqueiras para nós, né? Quem quiser beleza, tem que aguardar a aula de química aí do Tostes, né? Para falar dos elétrons, prótons e nêutrons, né? Aquela viagem na maionese, aquelas fantasias das exatas aí. A história é pedreira, meu amigo. Aqui é que a coisa fica feia mesmo. O filho chora e a mãe não vê, infelizmente. E para complicar as coisas, peste negra. 1347, 1349 ali, 1350, a peste bubônica, né, transmitida pela pulga do rato ali, devastou um terço da população europeia. Calcula-se que 13 milhões de pessoas foram mortas pela peste negra, uma peste que veio do Oriente e que pegou uma Europa com péssimas condições de higiene, né?
uma Europa católica que tinha mandado matar os gatos porque falava que gato era símbolo de adoração do demônio, e aí não tinha quem pegasse os ratos, né? Os ratos deitou e rolou, e aí você tem uma peste que liquidou 13 milhões de vidas, né? Um terço da população europeia. Então você tem fome, você tem peste, você tem guerra, você tem morte. Então a Europa está colocada em crise a partir de agora, e não é uma crise pequena, é uma crise grande. E como é que você faz para superar essa crise grande? Você vai ter que ter uma expansão para além dos domínios europeus. Você vai precisar de uma solução, de uma expansão maior, de grande envergadura, que vamos falar dela na sequência agora, que é a expansão marítima e comercial europeia. Então, a Europa feudal entra em colapso a partir do século XIV e XV, em função do reaparecimento dos quatro cavaleiros do Apocalipse aí. Mas aqui tem uma lição para nós, né, que a gente pode pegar até como consolo para 2021, que estamos vivendo hoje. Da crise também nasce oportunidade. A Idade Moderna nasce da crise da Idade Média. E a Idade Moderna vai trazer uma série de inovações e características que são promissoras em relação ao que se tinha até esse presente momento aqui. Então, vou resumir para vocês nesse pequeno texto aqui do Hilário Franco Júnior. Diante da crise agrária, fazia-se necessária a conquista de novas áreas produtoras, ou seja, está sem terra, eu preciso encontrar novas terras para produzir, novas terras para sucessão. Diante da crise demográfica, ou seja, perdeu muita população, certo? Fazia-se necessário domínio sobre populações não europeias. Eu perdi um terço da minha população da Europa, eu tenho que ir para outra região dominar populações que não estão aqui. Diante da crise monetária, fazia-se necessária a descoberta de novas fontes de minérios. Eu estou sem prata e sem ouro para cunhar moeda. Eu preciso encontrar essa prata e esse ouro. Diante da crise social, fazia-se necessário um monarca forte, controlador das tensões e das lutas sociais. Ou seja, tem revolta, não tem? Um monte de revolta serviu? A nobreza e a sua cavalaria não dão conta mais de segurar essas revoltas. Eu preciso de um monarca forte, de um rei poderoso, que tenha nas suas mãos o monopólio da força. Nasce aqui o Estado absolutista. Nasce aqui o Estado moderno. Diante da crise político-militar, fazia-se necessária uma força centralizadora e defensora de toda a nação. É o Estado moderno europeu, que a gente vai estudar o surgimento dele na geral. Diante da crise espiritual, fazia-se necessária uma nova visão de... Diante da crise clerical, fazia-se necessária uma nova igreja. Se a sociedade tem suas funções definidas, a sociedade feudal, meninos, o servo trabalha, o nobre guerreia e a igreja reza, a igreja está sendo ineficiente, porque a igreja não conseguiu afastar a peste da gente. Uma igreja que nessa época estava muito mais preocupada com bens materiais do que com o conforto do rebanho. A igreja falava que a peste era um castigo de Deus aos pecados do homem. Então, os homens precisam de uma nova igreja. O que surge daqui? A reforma protestante. Diante da crise espiritual, fazia-se necessária uma nova visão de Deus e de homem. O homem está em crise, ele não está se entendendo. A visão que ele tinha dele, de Deus e do mundo, não é mais a mesma. Ele precisa buscar uma visão nova sobre isso. O que vai surgir daqui? O renascimento cultural. Então, segundo Hilário Franco Júnior, começavam os novos tempos. Que novos tempos são esses? A Idade Moderna. Então, dessa grande crise do século XIV e XV, nasce o mundo que nós vamos conhecer do século XV ao XVIII. Politicamente marcado pelo Estado moderno e pelo absolutismo, economicamente marcado pelo mercantilismo, marcado pela existência dos exércitos, que agora tem o monopólio da força, religiosamente marcado pelo surgimento de novas religiões com a reforma protestante e culturalmente marcada pelo Renascimento, que vai buscar essa nova visão de Deus e essa nova visão do homem. Moçada bonita do meu Brasil varonil, dúvidas sobre essa grande crise ou sobre esse fragmento que nós acabamos de passar para vocês aqui? Não, tranquilo. Todo mundo entendeu o raciocínio, a maneira como nós encaminhamos aí, como a Idade Média, ao entrar em crise, ela vai parir, no sentido de dar à luz mesmo à Idade Moderna. Então, tudo que o André conversar com vocês,
Estados modernos, absolutismo, reforma, renascimento, mercantilismo, é tudo fruto dessa grande crise aqui. A Idade Moderna nasceu das entranhas da crise medieval. Está claro para todos vocês? Sim. Muito bom, moçada. Eu vou começar a me despedir de vocês com um dos filhos dessa crise. E aqui você percebe que eu estou colocando já o barco em direção ao Brasil. Se é preciso uma expansão grande para eu superar a crise, é disso que falaremos agora. A expansão marítima e comercial da Europa. A Europa em marcha para fugir dessa problemática. Está aí a indicação de um outro filme para vocês. Eu sempre vou deixar um filme, uma música, um livro, uma coisa para quem tiver interesse, puder e tiver tempo, né? O 1492, A Conquista do Paraíso, sobre a viagem do Colombo, a descoberta da América e como ficou conhecida a partir de então. O filme já tem um bom tempo aí, mas é muito atual para falar de expansão marítima e comercial, com o nosso querido Gerard Depardieu. Meninos, quais as razões para que houvesse a expansão marítima e comercial? O que foi determinante para isso, né? Bom, primeiro vamos dizer que essa expansão é o fator ou um dos fatores que permitiu à Europa superar aquela crise que conversávamos ainda há pouco. Então, quais foram as razões? Quais foram os contextos que tornou possível a Europa expandir em direção a outras regiões para além de seus territórios? A crise do feudalismo. Se você não tem crise, você não tem necessidade de mudar. Por que que nós tivemos que inventar novas formas de dar aula agora? Porque nós não podemos encontrar presencialmente por enquanto. Então, por que que os europeus puseram o barco na água? Porque o feudalismo estava em crise. Faltando metais, ouro e prata. A população havia diminuído por causa da peste negra. Não tinha terra suficiente para o cultivo, porque a população havia crescido num primeiro momento, tomou as possíveis, né? Depois você ficou sem terra para sucessão e para cultivo. Você precisa encontrar novas terras que você possa dominar. E você precisa ampliar as suas rotas de comércio, porque até então você comercializava no mar Mediterrâneo. Só que no mar Mediterrâneo, o comércio praticamente ficava na mão de três cidades: Gênova, Veneza e Florença. As três acabavam fazendo sobre os preços uma pressão forte que levava para o alto. É a tal da inflação, né? Ou seja, eles dominavam, monopolizavam, eles punham o preço onde eles queriam, né? Beleza. Então, o primeiro fator responsável pela expansão marítima e comercial, a crise do modo de produção feudal. Segundo fator, que esse vocês vão aprender com o professor André, a formação das monarquias dos estados nacionais. Por que que a formação dos estados europeus foi pré-requisito para que a expansão marítima acontecesse, Goiano? Porque trata-se de um empreendimento de grande envergadura. E eu só posso ter um empreendimento tão grande se eu tiver uma instituição forte, capaz de reunir e mobilizar esses esforços para que eles aconteçam. Numa Europa marcada pela descentralização, aquela coisa de cada senhor feudal.com.br, não teria uma força unificadora capaz de empreender as grandes navegações. E a prova máxima do que eu estou falando é que os dois primeiros países a se formar na Europa foram os dois primeiros países a começar o período das grandes navegações. Quais foram eles, Classe? Quais foram os primeiros estados a se formarem na Europa que iniciou o período das grandes navegações? Portugal e Espanha. Espanha. Exatamente, Natália, Portugal e Espanha. Então, a formação dos estados foi pré-requisito para que acontecesse a expansão marítima. Terceiro fator, as modificações técnico-navais, as inovações técnicas, as invenções, as melhorias, os aperfeiçoamentos. A caravela, esse barco com velas aqui, que utilizava a força dos ventos, que dava a você a possibilidade tanto de navegar em mar aberto, como em navegar nas encostas do continente. E para quem está em busca de terras novas, nenhum mecanismo é mais importante do que a caravela. O astrolábio, que é esse instrumento aqui, o quadrante, que é esse aqui,
assim como a balestilha, são todos instrumentos que vão te permitir observar os astros, vão te permitir confeccionar cartas marítimas de navegação, vão te permitir traçar rota, vão te permitir fazer cálculos. O Alessandro, você está querendo dizer, então, que existem conhecimentos técnicos científicos agora que serão úteis para o advento da navegação? Tranquilo. E você começa a perceber que aqui a ciência que começa a se desenvolver, a ciência moderna, ela será fundamental aqui. Como a física de Galileu, por exemplo. Ela será fundamental nesse processo aqui. Tá? E o aperfeiçoamento da bússola. A bússola é de origem chinesa. Ela veio do Oriente. E ela foi aperfeiçoada na Europa e foi muito útil para as grandes navegações. Então, a expansão marítima comercial é um dos fatores que vai possibilitar aos europeus superar a crise do século XIV. Quais as razões dessa expansão? Crise feudal, formação das monarquias ou estados nacionais e as inovações ou modificações técnico-navais. Tranquilo, gente fina. Alguma dúvida, alguma pergunta até aqui? Sussa. Quem é o primeiro país a navegar? Portugal. Qual é o segundo país a navegar? A Espanha. E quem contou isso para nós foi a Natália, essa aluna que está participando conosco aí. Os dois países foram os pioneiros da grande navegação. Bueno, por que que eles foram os pioneiros da navegação? Porque foram os primeiros países a se formar na Europa. Portugal é o primeiro país a se formar. Difícil de acreditar, né, que Portugal foi pioneiro assim, foi. Em 1383, ele viveu um evento político conhecido como Revolução de Aves, ou Revolução de Avis. A família do Dom João de Aves assumiu o poder unificando alguns condados que eram de origem espanhola. É o Condado Portucalense, que vai dar origem ao Estado português. Portugal, primeiro país a se formar na Europa. Olha a precocidade disso, meninas e meninos. Ainda no século XIV. Além de Portugal ter sido o primeiro país a se formar, havia dentro daquela região uma burguesia que estava enriquecendo com o renascimento do comércio. Portugal ficava numa posição muito privilegiada em rotas de comércio que vinha pelo Mediterrâneo, pegava o Atlântico aqui e ia para o Mar do Norte. Portugal era a rota de Pará, era a rota desse comércio. Haviam pontos de comércio aqui, né, entrepostos comerciais. E essa burguesia poderosa, ela era ambiciosa, ela queria crescer, ela queria mais. E ela será importante nesse processo. Outra coisa muito útil a Portugal, o progresso náutico que ele vai viver. E aí tem uma cidade que vai se destacar muito nesse processo, que é a cidade de Sagres. Ali se reunia navegadores, estudiosos, pesquisadores do tema, e eles trocavam experiências entre eles, dialogavam, e isso vai ser fundamental para que haja, ou para que ocorra daqui a pouco, a expansão marítima e comercial. Deixa eu chamar a atenção de vocês para uma coisa que está lá na história geral. Vocês já devem ter escutado em algum momento, aí, quem já estudou a matéria, deve ter escutado a expressão Escola de Sagres. Ah, porque lá em Portugal teve uma escola voltada a estudos náuticos, a navegação. Galera, essa escola existiu com uma placa do lado de fora, bem-vindos à Escola de Sagres, igual existe o cursinho Blue, Blue Vestibulares, aqui você se destaca. Tinha essa escola em Portugal? Não. Isso é um ditador que teve em Portugal no século XX, chamado Antônio de Oliveira Salazar, que querendo retomar um passado mítico da história portuguesa, ele criou esse mito da Escola de Sagres. Nunca existiu essa escola. É um termo genérico para dizer de uma cidade onde estudiosos se encontravam, navegadores se encontravam, e eles trocavam experiência entre eles. Isso é igual você ir a Belo Horizonte visitar o Clube da Esquina. Ah, eu quero ir lá em Belo Horizonte conhecer o Clube da Esquina. Não tem um clube lá. Clube é um nome que se deu a um movimento musical iniciado em Belo Horizonte, no bairro de Santa Teresa, de um grupo de jovens, né, que morava ali naquele bairro, se encontrava ali na esquina das ruas de Divinópolis e Paraisópolis, compunham música, tocava violão, bebia vinho. E aí a irmã de um deles falou, ah, o clubinho da esquina, ó, o clubinho da esquina, e virou nome de movimento musical.
Desse movimento surgiu Lô Borges, Márcio Borges, Beto Guedes, Wagner Tiso e Milton Nascimento, que é um mais famoso membro do clube. Mas não tem um clube da esquina, é uma expressão que virou disco, que virou movimento musical. Assim como não existe a escola de Sagres, é uma expressão criada pelo ditador Antônio de Oliveira Salazar. Então, Portugal, por isso mesmo, foi o pioneiro, a junção de ter se formado primeiro, de ter uma burguesia ambiciosa, de ter vivido esse progresso náutico. Tranquilo, moçada bonita? E não pensem que foi uma coisa simples. Quando você pega o poeta Fernando Pessoa escrevendo lá no século XX, ele ainda está falando do período das grandes navegações. O poema dele vira e mexe, cai por aí, moçada. O mar salgado, lembra? Ó, mar salgado, quanto do teu sal são lágrimas de Portugal? Por ti cruzamos, quantas mães choraram, quantas filhas em vão rezaram, quantas noivas ficaram por casar, para que fosses nosso, ó mar. E eu me pergunto se valeu a pena? Tudo vale a pena se a alma não é pequena. Quem quiser passar além do bojador, tem que passar além da própria dor. Que Deus ao mar o perigo e o abismo deu, mas foi nele que espelhou o céu. Olha que louco, Fernando Pessoa está escrevendo no século XX e ele ainda está lembrando de coisa do século XV. Ele está relembrando como foi difícil navegar, enfrentar os medos, a superstição, as crendices, né, para que o cara se lançasse ao mar, encarar aquela lenda de que o mar fervia, a uma certa altura ele caía num penhasco. Foi preciso superar os medos para que fosse possível navegar por mares nunca dantes navegados. Beleza, moçada bonita? Podemos avançar? Sim. Ótimo. A Espanha, Júlia, veio na sequência. Por que que a Espanha demorou tanto depois de Portugal? Portugal já bota as naus na água em 1413, 1414. A Espanha só em 1492, porque ela estava com dificuldade de tirar os muçulmanos do território dela. A dominação árabe esteve sobre Portugal, mas Portugal foi vitorioso primeiro. A Espanha demorou. Ela só toma Granada da mão dos muçulmanos em 1492. E a unificação do Estado espanhol só vem com o casamento do rei Fernando de Aragão e da rainha Isabel de Castela. Os dois se casam para dar origem ao que você conhece como Espanha hoje. Só aí é que ela bota o barco na água. Só que tem um detalhe. Ela vai chegar primeiro. Olha que doido, ela descobre terras antes de Portugal. Aí, meninos, nós temos as rotas, né? Portugal larga na frente. A rota escolhida por Portugal é a chamada Rota Oriental. Como o pessoal ainda tinha muito medo de navegar a mar aberto, imaginou-se navegar marginando o continente africano, para que se pudesse encontrar uma espécie de passagem para se chegar às Índias. Esse período é chamado de périplo africano. Portugal navegou aí por 8, 9 décadas até que ele chegasse finalmente a cruzar o Cabo da Boa Esperança, né, que era o Cabo do Medo, né, hoje Cidade do Cabo, ali para navegar em direção às Índias. Então Portugal vai fazendo entrepostos aqui ao longo do continente africano até ele conseguir chegar às Índias. É nesse tipo de rota que ele escolheu que vai se dar a vinda ao futuro Brasil, num contexto aí bem próximo de nós aqui. A Espanha, que larga depois de Portugal, ela precisa de uma rota nova. Portugal já tem a sua própria. Então, o que que ela faz? Ela escolhe a rota ocidental. Ou seja, se a Terra é realmente esférica, eu posso navegar para o Ocidente, que eu vou atingir o Oriente do outro lado. Essa é a ideia do Colombo, que não era espanhol. Colombo era genovês, que navegou a serviço da Espanha. Essa rota ocidental é a que vai trazer o Colombo para um continente novo, que vai se demorar um tempo a descobrir que era um continente novo, né? O Colombo morreu achando que tinha chegado às Índias. Por isso que ele chama os habitantes aqui de índios, né? Porque ele achou que tinha chegado, apesar de não ter as especiarias ali num primeiro momento. Com a notícia da chegada em terras, com a descoberta de novas terras, Portugal e Espanha fizeram rodadas de negociações para se definir como ficaria
a dividido o mundo entre eles, né? Como que eles se definiriam as áreas de influência? Eu costumo brincar que eles foram jogar uma partida de War, né? Na verdade, houve várias partidas de War aí. Então, você tem três tratados aqui que regulamenta a questão das viagens e descobertas entre portugueses e espanhóis. O primeiro é o Tratado de Toledo, de 1480, que estabelecia as Ilhas Canárias, que está aqui no litoral do Marrocos, como divisão entre o que seria espanhol e o que seria português em eventuais descobertas. Portugal sempre com a parte oriental e a Espanha sempre com a parte ocidental. O Tratado de Toledo foi substituído 13 anos depois pela Bula Interquetera, ou Intercoetera, do latim entre partes. Essa bula é um decreto do Papa. O Papa Alexandre VI, amigo dos reis espanhóis, ele decretou a bula em 1493, imaginando um meridiano a 100 léguas a oeste das ilhas de Cabo Verde. Da mesma forma, terras a leste portuguesas, terras a oeste espanhola. Perfeito. Portugal não aceitou. E aí você pode pensar o que você quiser, se Portugal já sabia que tinha terra do lado de cá, se Portugal foi intuitivo nisso, não temos comprovação. Mas Portugal recusou assinar a bula do Papa. E aí, em 1494, vem um tratado definitivo entre eles. Reunidos na cidade espanhola de Tordesilhas, eles vergaram esse meridiano até 370 léguas a oeste de Cabo Verde. Se você observar pelo mapa, ó, boa parte do que seria o Brasil hoje já está incluído dentro dessa área que seria portuguesa. Esse tratado vai vigorar a duras penas até o século XVIII. É aqui que regulamenta a propriedade do que vier a ser descoberto entre portugueses e espanhóis. E a história do Brasil, durante muito tempo, ela vai citar o Tratado de Tordesilhas aí, dividindo o mundo entre os dois. Por fim, moçada, eu vou encerrar o nosso encontro da semana. Alguma dúvida até agora? Não perguntei, desculpa. Não. Maravilha. Eu vou fechar com vocês, colocando um slide aqui com as principais consequências da expansão marítima e comercial. Semana que a gente entrar, daqui a 15 dias, já vamos direto para o Brasil. Primeiro, um deslocamento econômico. Aonde que estava o eixo econômico até então? Mar Mediterrâneo. Para onde ele desloca? Para o Oceano Atlântico. Então, aquelas repúblicas italianas começaram a perder a primazia para as cidades com posição atlântica, para cidades na Península Ibérica, por exemplo. Para cidades na Inglaterra, daqui a pouco, por exemplo. Incorporação de áreas do continente americano e africano ao comércio europeu. Perfeito. A Europa começa a fazer um comércio com a América e com a Europa, com a África. Aí você tem tráfico negreiro surgindo daqui a pouco, tá? Perda do monopólio do comércio de especiarias por parte dos italianos. Claro, antes você só fazia comércio via mar Mediterrâneo. Agora você faz pelo Atlântico. Eu não preciso mais de Gênova, Veneza e Florença para poder comprar produto. Então, eles não têm mais o monopólio do comércio. Grande afluxo de metais preciosos da América para a Europa. Ouro do Brasil, a partir do século XVIII. Prata da Espanha, já a partir do século XVI. Esses metais vão para a Europa. Esses metais vão para Portugal. Esses metais vão para a Espanha. Consequentemente, fortalecimento dos estados nacionais, fortalecimento dos estados nascentes na Europa, fortalecimento das monarquias nacionais. O André vai trabalhar com vocês o mercantilismo, a ideia de que o estado é forte na medida em que ele tiver uma grande quantidade de metais preciosos. Como agora você está levando muito metal da América para a Europa, significa dizer que você vai fortalecer esse estado. Desenvolvimento do tráfico de escravos da África para a América. 12 milhões de africanos serão arrancados da África e transportados em direção à América ao longo de 3 séculos. E esse processo começa com a expansão marítima e comercial. E, por fim, um neologismo aí para vocês: a europeização das áreas conquistadas. Ou seja, você vai impor valores culturais e religiosos na África e na América, a partir dos próprios valores europeus. É o chamado eurocentrismo, a imposição de valores europeus às regiões dominadas a partir de então.
tanto na África quanto na América. Moçada bonita, dúvidas, perguntas, alguma questão a ser colocada? Não. Não. Eu agradeço a vocês pela companhia, estamos abertos a sugestões, vocês têm canais de comunicação aí com o cursinho e vamos construir junto essas nossas relações, essas nossas aulas aí. E dúvidas podem ser encaminhadas aí à escola e já vai fazendo essa ponte aí. Se não houver mudanças, eu os vejo daqui a 15 dias, viu? Um abraço a vocês, se cuida, tem uma pandemia aí fora. E bora estudar para a gente buscar os nossos objetivos esse ano.